Olá, começamos mais um TV CREA Minas Diálogos. Hoje o nosso debate será sobre matriz energética no Brasil. Todo tipo de energia que um país produz compõe a sua base energética. Ela serve de orientação para que o setor possa planejar as suas atividades econômicas. Para aprofundarmos o debate e entendermos mais sobre esse setor, recebemos hoje o especialista em matriz energética, Felipe Bittencourt. Felipe, obrigado pela sua presença no nosso programa. Eu que agradeço. Muito obrigada, Felipe, pela sua participação. Vamos começar, então, traçando o panorama da matriz energética no Brasil. Para onde caminha essa matriz aqui no nosso país? É interessante pensar para onde que o Brasil está caminhando em termos energéticos, em linha com a meta que o Brasil assumiu perante a ONU dentro do Acordo de Paris, né? Então, tem um componente que é específico sobre energia, uhum. né? Hoje, a matriz energética, que tem 41,2% de energia renovável, a meta do Brasil é chegar em 2030 com 45% de renovável. Tá? E se a gente olhar a matriz elétrica brasileira, que aí sim a gente tem 75,5% de fontes renováveis, a meta também é aumentar, em ambos a meta é aumentar o componente de energia renovável, que não só a hidrelétrica, talvez incentivando mais fontes alternativas como a eólica, solar e outras assim. Porque o Brasil ele já possui uma grande parte das fontes energéticas, são renováveis, né? Por que que o Brasil ele está tão à frente assim, de países, grandes potências mundiais, por exemplo, na questão renovável? Sim. O Brasil está realmente bem na frente do mundo. Se a gente for comparar o quão limpo é a nossa matriz em comparação com os principais países, a gente tem, por exemplo, o Brasil emite hoje 1,59 toneladas de CO2 equivalente por tonelada equivalente de petróleo, enquanto o mundo está com 2,34. Nós né? somos melhores. Nós somos mais limpos. Isso. Né? E por que isso? Tem a característica, claro, natural do Brasil, com esse grande potencial hidrelétrico que a gente tem e vem usando há décadas, né? E tem também a questão, por exemplo, do transporte. Né? Se a gente analisa transporte, se a gente pega, por exemplo, biodiesel. Tá? A ideia brasileira é aumentar o índice, a porcentagem que a gente tem de biodiesel na matriz. Hoje, muita gente não sabe, mas no nosso diesel já tem biodiesel misturado. Né? E a ideia é aumentar para 8% em 2017, 9% para 2018 e 10% em 2019. 10% de todo diesel vai ser biodiesel. Né? Esse é um grande diferencial. Né? E a gente tem hoje 51 plantas de biodiesel que já têm capacidade instalada para produzir esses 10% do que precisa. E o outro lado, acho que é um case mundial, o Brasil com o uso do etanol. Né? E a meta do Brasil também é aumentar essa participação do etanol. A participação do etanol nos veículos de passeio em relação à gasolina. Hoje, 75% do consumo de combustível para o transporte ele ainda é fóssil. Tá? Mas o etanol ele representa 15% e a meta é chegar a 19%. E aqui a gente tem sim um grande desafio. Tá? Porque para se chegar a 79, a gente vai precisar de 75 novas usinas de etanol. E você tem que plantar também a cana. A gente está falando de 7,5 milhões de hectares a mais que a gente precisa. Mas mercado tem, porque hoje 88% da frota brasileira é flex. Então, um grande diferencial que o Brasil tem é a tecnologia flex para uso de energia renovável. Pois é, e o Brasil tem aproveitado essas condições naturais de se investir em fontes renováveis, como a eólica, ou mesmo a solar? A gente aproveita isso? A gente está aproveitando, tem potencial muito maior, né? E isso vem crescendo. Energia eólica, por exemplo, houve um aumento de 2014 para 2015 de 56%. Né? Então, um número significativo. Mas era uma geração cara de energia uns anos atrás, a eólica. Sim. E diziam, inclusive, que tinha alguns problemas ambientais, porque as pás interceptavam pássaros. Como é que é essa questão tecnológica e de Sim. custo? O custo em si, ele vem decaindo, assim,
exponencialmente e hoje já é comparável ao custo de hidrelétrica, que sempre foi o business as usual de energia do Brasil, né? Então, em termos de custo, é totalmente viável e foi provado isso pelos leilões de energia, né? Agora, é interessante em termos tecnológicos pensar que em 2001 o Brasil estimava esse potencial eólico em 143 gigawatts. De potência. Só que as torres eram outra tecnologia, eram torres de 50 metros. Hoje as torres já têm mais de 100 metros e o potencial hoje é estimado de 500 gigawatts. Quase 5 vezes mais. Quase 5 vezes. E o Brasil tem um plano de até 2023 chegar a 22 gigawatts de potência instalada. Um número expressivo. Expressivo, sim, para quem está começando, mas se a gente for olhar o benchmark internacional. Hoje, os Estados Unidos já tem 66 gigawatts, ou seja, 3 vezes mais do que a gente espera ter em 2023. E a China tem 115 gigawatts já instalados. Então, não me parece um problema de ventos aí, me parece mesmo a instalação dos equipamentos, tecnologia, é isso que falta ao Brasil na questão eólica? Realmente falta mais investimento e mais políticas públicas também, porque tem casos no Brasil de parques eólicos que foram contratados pelo governo e não estão ligados no SIN, no Sistema Interligado Nacional, porque o governo atrasou a obra da conexão da linha de energia. As transmissões. Então, precisa ter um planejamento melhor a isso, né? A gente falou aqui de eólico, mas o solar também tem um potencial enorme. E solar está assim... iniciando no Brasil. A gente tem só 0,01% da matriz energética elétrica, é solar, né? Pensar que é um país tropical, né? Exato. Se você olhar comparativamente com outros países que são os líderes em energia solar, a gente vê que a gente tem um diferencial competitivo por causa do meio ambiente, mesmo por estarmos num país tropical enorme. Só para você ter uma ideia, o potencial de energia solar no Brasil é de 4 a 6 kWh por metro quadrado dia. 4 a 6. Os países líderes que são Alemanha e Espanha, eles têm... a Alemanha tem 2, a Espanha tem de 2, 3, às vezes... de oferta de sol, que ou você seja, tá dizendo? De oferta de sol a gente tem muito mais do que... Muito mais está subaproveitado. Então isso é uma coisa que, sem dúvida nenhuma, vai aumentar ainda mais agora... com a política de smart grid, de geração distribuída de energia, você poder gerar energia na sua própria casa. Né? Isso é o que eu gostaria de entender. A energia solar é aquela mais próxima da geração doméstica, aquela que nós, cidadãos, podemos pensar em ter na nossa casa. Né? E a gente já escuta falar isso já há alguns anos, porque ainda não está difuso. A gente percebe que as casas hoje têm aquecimento solar para água. Né? Isso já está bem difundido. Mas a questão de gerar energia e colocar essa energia na rede também, para que possa bater na conta, como é que funciona isso? Quais as nossas perspectivas de melhoria, de fusão dessa geração de energia doméstica? Isso hoje já é possível, já é uma realidade. Tá? Igual você bem disse, já é comum o uso de energia solar para aquecimento, inclusive aquecimento de água. Inclusive Belo Horizonte é a capital brasileira da energia solar por causa disso, né? Então o Belo Horizonte tem uma grande quantidade de prédios usando esse tipo de energia, mas ainda não fotovoltaica para energia elétrica. Sim. Né? Hoje já tem a política nacional para o que é chamado de smart grid, de você poder gerar essa energia distribuída na sua casa e usar tanto para o consumo interno, como você pode também usar para abater da conta de outros lugares que porventura você seja dono, seja no mesmo CPF ou no mesmo CNPJ. É interessante o potencial que isso tem, né? Se a gente vê no mundo, principalmente na Europa, na Alemanha, isso já é uma realidade muito grande. Aqui no Brasil foi estimado que o potencial de geração fotovoltaica residencial é de 230% do consumo, ou seja, você consegue produzir mais do que o dobro do consumo de energia que você tem. Né? Então, o potencial tem, falta um pouco mais de conhecimento, falta empresas aptas, falta equipamento nacional, então o governo incentivar
com questão de impostos, talvez trazer esse tipo de indústria para cá para sim realmente diminuir o custo e fazer isso virar um boom igual foi o eólico. Então, né? Na sua visão, nós temos hoje uma matriz energética suficiente para o Brasil, inclusive para poder, crescendo paulatinamente também, suportar um processo de crescimento e desenvolvimento do país, ao ponto que nós precisamos para implantar as estruturas que são necessárias. E há interesse das empresas que geram e distribuem energia em comprar as energias domésticas, né, em ter essa energia compartilhada? Isso não seria uma baixa de faturamento para essas empresas, não é um empecilho? Em contrapartida, nós podemos exportar energia para outros países? Como é isso? Eu acho que não tem conflito com as produtoras de energia, porque elas preferem vender energia para os consumidores que pagam mais, por exemplo, a indústria, do que para uso residencial, né? No caso, sobre a sua segunda pergunta, exportação de poder exportar, o sistema ele é interligado nosso, o Brasil inteiro, então não importa onde a energia está sendo produzida, ela pode ser compartilhada. Inclusive, o sistema nosso é interligado aqui, principalmente na Argentina, no Paraguai, então seria fácil também exportar, não teria problema. Bom, a gente vai fazer uma pausa breve na nossa conversa para chamar o intervalo e a gente continua no próximo bloco. Sabe o quanto a definição da matriz energética influencia no seu dia a dia? Separamos uma lista de 7 obras que vão te ajudar a entender um pouco mais sobre o assunto. Confira agora no Ler e Navegar. A obra Matrizes Energéticas, Conceitos e Usos em Gestão de Planejamento apresenta conceitos básicos dos sistemas de energia elétrica e de termodinâmica, dentro de um contexto multidisciplinar. Com abordagem didática, a publicação Eficiência Energética, Técnicas de Aproveitamento, Gestão de Recursos e Fundamentos aborda a matriz energética brasileira, explorando os principais aspectos de eficiência do setor. O livro Energia Eólica no Direito Ambiental Brasileiro explora os aspectos jurídicos envolvidos no desenvolvimento e implantação de projetos de geração de energia eólica. O livro Energia, Recursos Naturais e a Prática do Desenvolvimento Sustentável analisa e discute as relações entre energia, infraestrutura e sustentabilidade. A partir de uma análise dos benefícios e limitações de diferentes fontes energéticas, o livro Energia e o Sistema Multilateral de Comércio perante o paradigma do desenvolvimento sustentável, busca determinar a relação entre energia e desenvolvimento sustentável. A obra Regulação da Indústria de Gás Natural no Brasil explora os contextos micro e macroeconômicos da indústria do gás natural, ressaltando a importância do desenvolvimento do setor no país. O documentário Energia Verde e Amarela destaca os diferentes processos de geração de energia sustentável, proveniente da biomassa e dos resíduos da mesma, em todas as regiões do Brasil. O TV Crea Minas Diálogos está de volta com o tema Matriz Energética. O nosso convidado é o especialista no assunto, Felipe Bittencourt. Felipe, vamos falar um pouquinho agora da questão das termoelétricas. Devido à crise hídrica, falta de chuvas, o Brasil investiu muito nas termoelétricas. Por que não investir, e é uma fonte suja, né? Por que não investir mais em fontes renováveis, como a eólica, a solar? Qual que é a preferência? A preferência, sem dúvida, é renovável, tá? O Brasil vem se planejando para, como eu disse, aumentar a parcela de energia renovável na matriz. Porém, vai sempre investir também em térmicas, por questão de segurança do sistema energético. Você não quer que tenha um apagão, por exemplo, de novo no país, né? Então, por exemplo, por causa também das mudanças climáticas, você tem variações, por exemplo, do regime pluviométrico, ou seja, você teve secas e aí dificulta a produção de energia hidráulica, que é a nossa principal fonte de energia. Então você tem que ter a térmica, porque a hora que você precisa, você liga ela e ela gera, né? A gente pode falar que é mais segura? Exato. O objetivo é garantir a segurança do sistema energético e do sistema elétrico brasileiro. Na realidade, eu penso que é um jogador que está na reserva, não é? Quando ele está dizendo segurança aí, significa dizer que se tudo der errado com a natureza, nós ainda manteremos o país seguro pelo fato que nós só podemos ligar e queimar
que Exato. Geraremos energia. E assim, não necessariamente... Então, é estratégica a termoelétrica e não necessariamente uma matriz para o consumo. É isso que eu estou entendendo. Perfeito, Jobson. Você ter uma termoelétrica não significa que ela está ligada 100% do tempo funcionando, mas significa que a hora que você precisa, você pode ir ligar e ela vai funcionar e vai gerar a energia que você precisa, né? Agora, sobre investir mais em energia renovável, energia fóssil, obviamente é mais interessante a energia renovável, né? Mas dentro da fóssil você tem várias opções também. E uma opção que o Brasil tem um potencial interessante é o gás natural, que ele é bem mais limpo do que outros combustíveis fósseis, como o óleo BPF ou o próprio diesel. Então, o Brasil tem um potencial hoje estimado de 27 gigawatts de gás natural inclusive, já tem planejado 7,5 gigawatts de potência para os próximos leilões até 2023, né? Então, é uma opção. É uma opção. Mas a questão do combustível fóssil é pensar mais na questão da diminuição. Por mais que seja, por exemplo, o gás um pouco mais limpo, ainda assim tem emissão de gás carbônico, Exato. Né? Como pensar nessa diminuição desse consumo? Até mesmo porque um dia ele vai se esgotar. Tá. Olha, se a gente for olhar o planejamento do Brasil, e muita gente, quando pega, discute essa questão de energias renováveis, sempre pensa, o combustível fóssil vai diminuir. Essa não vai ser a realidade. O combustível fóssil, ele não vai diminuir no Brasil nas próximas décadas. Percentualmente, a participação dele no total de combustível do país vai diminuir, mas em quantidade absoluta não vai. Até porque a gente precisa aumentar, a nossa demanda energética aumenta estimado em 3% ao ano, 2/3 disso devido à indústria e o transporte, e você precisa também desse tipo dessas fontes de combustível. Vai sim diminuir em porcentagem do total, mas vai aumentar em números absolutos. Agora nós temos também outro tipo de energia tecnologicamente avançada, que é a nuclear. Eu não sei qual que é a participação da energia nuclear. No Brasil, sei que nós temos as usinas, sei que também há um grande questionamento sobre a segurança do processo. Agora, em si, falando de energia limpa, a nuclear é a mais limpa e eficaz. Porque, veja, nós temos um reator, dentro do reator nós temos algumas aletas com material radioativo. Ali se promove ali uma fissão nuclear e aquela aleta gera, que está imerso, né, em água, em um tanque com água, gera uma energia absurda, fazendo com que aquela água evapore num ambiente sob pressão. Então, aquele vapor sob pressão escapa e, ao escapar, passa por um reator e transforma em energia elétrica, ou seja, energia térmica para energia elétrica. Quando esse vapor chega lá na frente, resfria, volta ali com a fazer, vira água e o processo, novamente, ele recomeça. Ou seja, não gerou nenhum subproduto, não gerou lixo, não gerou nenhum gás, é água e calor. Por que que nós não vamos para frente nesta matriz? É curioso essa pergunta, Jobson, porque se você for pegar historicamente os discursos de ambientalistas ou de políticos, eles sempre tentam se esquivar dessa pergunta, por causa da questão da segurança. Mas é óbvio, se a gente for pensar a tendência do mundo de uma... Se fala muito na economia de baixo carbono, de fontes renováveis, de fontes limpas. Sem dúvida nenhuma, energia nuclear é a energia mais limpa que se tem e não se emite nada de gases de efeito estufa, né? Existe sim o problema de segurança, mas para isso existem normas, procedimentos, verificações e etc. Claro que essa questão do avanço tomou um baque muito grande com os acidentes que a gente teve, principalmente no Japão. Né? Um país que tem toda a infraestrutura e todo o cuidado com isso e sofreu um acidente devido também a uma causa natural. Uma causa, né, natural. Exato. Né? Aqui no Brasil, talvez esse risco seja muito minimizado. E aí o risco é mais a questão de um vazamento por outros motivos que eu acho que são contornáveis. Eu acho, sim, dado a necessidade energética do Brasil, dado que é custo efetivo, porque você consegue produzir uma grande quantidade de energia com investimento, que é alto, mas se justifica, eu acho que, por causa disso tudo, o Brasil deveria, sim, repensar e tentar investir mais nesse tipo de energia. Porque, veja, a tecnologia desenvolveu muito o conhecimento sobre essas usinas nucleares, né? Eu imagino também que a segurança
tenha sido desenvolvido ou esteja em desenvolvimento nesses anos todos. Porque, na realidade, o grande problema, o grande vazamento que nós tivemos, o problema nuclear, foi em Chernobyl. Esse realmente foi um vazamento. No Japão, eu imagino que foi até uma imprudência construir usinas nucleares, mesmo com toda a tecnologia disponível, em pensar, né, sobre os abalos sísmicos que os japoneses têm, em uma área sísmica, porque aí o problema de fissuras, né, de queda de estruturas, e foi isso que acabou acontecendo lá no Japão agora. O Brasil tem usinas nucleares. Qual a participação delas na nossa energia diária? A participação, ela ainda é pequena. Tá? Não tenho um número aqui de cabeça, mas, como eu disse, tem um potencial enorme de gerar. A França, por exemplo, a base dela é nuclear. Quando o Brasil, a base é hidrelétrica, a França, a base é nuclear. E é segura, por exemplo. E os Estados Unidos? Os Estados Unidos ainda é baixo. É tímido. É principalmente fóssil mesmo lá nos Estados Unidos. Né? Por isso que, quando a gente compara com países desenvolvidos, a matriz energética deles é muito mais emissora do que a nossa. Porque se você for pegar, mesmo a China, que eu falei que tem um potencial já instalado de energia eólica grande, a base dela é fóssil também. Né? A Europa, a base é fóssil, principalmente gás natural que vem da Rússia, por exemplo. Então, o Brasil, em termos de fontes limpas, ele tem um grande diferencial. A gente tem, sim, que aumentar a participação solar, aumentar a eólica, aumentar a biomassa também, que aqui a gente não falou, mas... hoje já é comum e super economicamente viável você fazer cogeração de bagaço de cana para a produção de energia, né? Então, assim, tem que incentivar cada vez mais esses tipos de energia fóssil, por que não a nuclear também? Bom, vamos falar agora sobre a eficiência energética. Qual que é a efetividade, Felipe, na diminuição do consumo de energias com a adoção de medidas, por exemplo, do selo PROCEL? Até que ponto ele realmente influencia nessa diminuição de energia elétrica? Sem dúvida, foi um programa importante, né? O PROCEL talvez seja o principal programa de eficiência energética brasileiro, né? Ele teve início na década de 1985, e o selo mesmo foi de 1993, que visava você estabelecer padrões mínimos de eficiência energética para equipamentos elétricos e também para edificações. Esse selo que vem em todos os equipamentos eletrônicos. Exato. Que a gente usa em casa, geladeira, de acordo com o nível de eficiência. Né? Isso teve um impacto, a informação teve um impacto grande em diminuir o consumo energético, né? Você incentivando a eficiência energética. Só para você ter uma ideia, nesses 30 anos de PROCEL, se conseguiu economizar 92,2 terawatt-hora de energia. É uma quantidade considerável, né? Mas o desafio, ele é grande, porque se a gente for pensar o que o Brasil precisa em termos de eficiência energética, a gente recorre novamente à meta que o Brasil assumiu na ONU, no Acordo de Paris, que visa uma eficiência energética de 10%. Isso significa 105 terawatt-hora de economia energética até 2030. Ou seja, em 15 anos, a gente precisa fazer mais do que o PROCEL fez em 30 anos. Né? E a gente está preparado para fazer isso? Esse é um desafio grande mesmo. Só para você ter uma ideia, essa quantidade de energia, a gente está falando comparativamente a 25 mil megawatt-hora ou duas Itaipus de redução de consumo. Né? Então, o Brasil realmente tem que criar outros programas ou melhorar os programas existentes de eficiência energética para conseguir atingir essa meta. E o horário de verão, que nós temos aí todo ano, que é muito comum nos países do norte, né? Até porque a inversão entre dia e noite é muito acentuada no verão e no inverno. Você tem muito mais horas de noite no inverno e muito mais horas de dia no verão. O Brasil, nós somos mais equilibrados com relação a isso. Então, temos um horário de verão com uma hora de defasagem. O que nós ganhamos com isso? Sem dúvida, é uma ideia que já vem em prática há décadas no Brasil e funciona aqui muito bem. Né? Você passa a utilizar mais tempo a energia solar, né? Do que teria no caso do horário normal. Isso faz com que se economize sim energia, uma maneira de se economizar energia no país, se gasta menos também e, por fim, você economiza também nas emissões de gases de efeito estufa, porque, querendo ou não, toda energia tem uma pegada climática também e você está deixando de emitir em detrimento de uso de uma energia natural.
correto. Felipe, a gente agradece muito a sua participação no nosso programa. Nosso programa se encerrou, chega ao fim agora. Muito obrigado, viu, Felipe? Obrigado. Esclarecedor. Termina agora mais uma edição do programa. O Diálogos é uma produção do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Obrigada por nos acompanhar e até semana que vem.